Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Capitão Panqueca. E hoje eu vou estar trazendo mais um vídeo aqui de Roblox. E sim, vai ser mais um vídeo daqueles. Mas hoje eu vou estar testando a luva do avião. Cadê? Cadê ela? Aí tá aqui, ó. Não, tá pra cá. Essa luvinha massa aqui, ó. Sim, essa luva é muito legal, pois ela tem um negócio de marcar e sai avião atrás dele. Vamos lá. A nossa, faz aí. É, que seu lixo, é ruim, é beta, eu sou melhor. A nossa, não vem não, cara. Não vem não, não vem não. Fica quieto nesse lugar, meu irmão. Aê, eu sou melhor. Será que eu volto lá pra ilha? Ou eu fico aqui? Acho melhor ir pra ilha, né? Já que eu sou o melhor, então eu só ir pra minha ilha, né? Ficar sossegado lá na minha ilha, né? Ninguém bota comigo lá. Rapaz! Ó, tem um cara bem ali atrás, velho. Mas ele também caiu junto comigo. Ah, caiu sim. Bem feito pra ele também, ó. Esse lixo. Bem feito pra esse lixo. Meu filho, você cai fora, você cai fora. Você não se meta comigo, não. Seu lixo. Socorro. Tem um cara atrás de mim. Desgrama. Você tá se perguntando por que eu só tô fazendo vídeo desse jogo. Porque é muito viciante. Não, cadê? É muito legal esse jogo. O cara atrás de mim, o cara atrás de mim de novo, não. Ai, seu lixo, você caiu, você é ruim. Se tu é ruim, você cai, né? Ah, deixa eu ver aqui. Ih, rapaz, é maduro! Mas quem é esse viado que eu vivo? Esse desgraçado invisível. Eu vi ele. Ah, nossa. Agora corre, viu? Meu irmão. Chupei. Bora. Se eu tiver vendo alguma música de fundo, é porque... Eita, não. Fora, tá fora. Tá fora, não. Esse bacon de novo. Ele vai se ver comigo, vai. Cadê o bacon, desgraçado? Cadê esse bacon? Ah, não. Bacon hair. Ah, não. Não, bacon hair. Não, bacon hair. Ai. Bacon hair. Bicho, tá na minha cola, velho. Sai daqui. Sai fora, meu irmão. Sai da minha cola, bicho. Desgruda. Caramba. Receba, sou melhor. Ah não, o melhor faz isso, caçamba. Não. A galera da monetização, socorro, não! Vou meter... Cadê? Cadê o desgraçado? Ah, nossa, vai demorar ali um. Bem feito. Eita. Eita. Agora sim, eu vou subir na minha casinha de novo. Vamos. Vou voltar pro meu refúgio. Ei, receba. Nossa. Qualquer hora eu posso cair. Nossa.
Uma burla dessa, só o melhor pode fazer, receba, consegui. Minha, vim por aqui mesmo, né? Tranquilo. Agora só... receba, consegui. Se alguém tentar subir, só botar aquela manha, né? Então receba. Ah, não. Nossa, eu vi alguém caindo aqui. Que medo. Mas bota medo em outra pessoa. Esse vídeo vai ser curto, porque daqui a pouco eu vou ter que ir pra escola, como você sabe, né? Vai tá on. Opa, tem que ter aquela boa print pro vídeo. Peraí, eu volto já. Oh meu Deus, tem gente aqui já. Tá vindo. Se tiver... ai, meu Deus do céu, se tiver uma música de fundo aí, é o vizinho, viu? Não... por favor, monetização. Meu Deus, é a mesma música do jogo. Dere, volto já. Voltei! É, receba! Cadê? Será que eu volto pra ali? Porque não. Ninguém vai vir aqui atrás. É, ninguém vai vir aqui. Tudo de boa. Eita, tá lá, lá atrás, ó. Um laranja. Eita. Oh. Ai, meu Deus, ele tá vindo. Ai, meu Deus. Né? Tá não. Ele tava vindo. É, quando aparecer alguém ali, eu volto. Eita, tem um laranja vindo. Fiquei muito tempo aqui esperando o cara, ninguém aparece aqui. Aí, vem cara, vem. Vem pra Irmandade. Vem pra Irmandade. Ninguém vem, né? Porque tá tudo laranja, tô com medo, né? Até o cara com a mão de Deus tá com medo, véi. E porque essa mão aqui da luva é só um pouco hackeada, né? Eu tô achando que tem alguém vindo. Eita, alguém caiu. Caiu também. Eita, tem alguém vindo aqui. Ninguém nunca vai andando. Cadê? Cadê o cara, meu? Tá brincadeira. Vou fazer isso com a pintadão, meu. Bom, esses caras não vão aparecer, eu vou atrás deles, então. O que que tem, né? Só pra ver se algum vai atrás de mim, porque... também quero participar, mas só que não tá dando certo. Ninguém tá vindo até aqui. Ixi, pior que tem um falando em português aqui. Tem alguém vindo pra cá, é, receba. Vem. É, meu filho, pode vir pra cá, ó. Aqui eu, ó. Eu aqui.
Eu aqui. Oh, meu Deus. Eu aqui, ó. Eu aqui. Ninguém vem até aqui. Meu Deus do céu. Como de costumar, você já vai deixando aqui seu like, já se inscrevendo no canal, ativando aquele sino de notificação, lembrando que perdemos no vídeo e compartilha também, né? Opa, opa. Mas não, meu, estragou tudo, cara. Aê, um imbecil. Venha. Venha, imbecil, venha. Peraí. Ele caiu? Meu Deus do céu, o cara caiu, velho. Vai logo, carrega, meu Deus, não, carrega, caramba, carrega, socorro, socorro, ai meu Deus, socorro, tem um cara aqui, carrega, caramba, carrega, oh meu Deus, não, sai fora. Não faço parceria com imbecis, não faço parceria com gente feia. Sai daqui, saia. Sai daqui, saia. Sai fora. Ai. Viado, ele tem um negócio de teleportar. Caramba. Ah, mas é assim? Pois eu vou tirar ele lá de cima normalmente. Troca, exatamente. Sem esse negócio de botar avião no meio, nem nada. Eu simplesmente vou tirar ele com aquela pedrinha ré desgraçada dele. E eu vou tirar fazendo bem fácil. De uma forma bem fácil. Desde que ninguém venha atrás de mim, que é isso que eu tô achando que vai acontecer. Obrigado, seu otário. Ei, amigo. Obrigado. Aí tá, não. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. O cara atrás de mim. Sai fora, cruz credo. Sai fora! Parece que isso não é muito ótimo, né? Mas agora tá na hora do tapa do avião. Parece que você está porque consegui até agora. Peraí, deixa eu ver outro tapa. Acho que eu já consegui outro já. Vamos ver. Eba, já tem um tapa da proteção. Que legal. Uhul. O tapa da Protect Games. Legal. Estou protegido contra projéteis. Eba. É isso aí. Receba. Tem que receber mesmo. É isso, meu garoto. É isso. Protect Games. Deixa esse panaca aí, ó. Pensando que eu tô aí, mas eu não tô, eu sou melhor. É isso aí, eu sou melhor. Ninguém vai vir aqui mesmo. Cadê? Ai, meu Deus do céu, velho. Ninguém vai vir aqui, não. Ei, tô precisando de alguém aqui, viu? Ai, meu Deus do céu. Ah, tem um cara lá.
Eu vou lá. E aí, seu panaca? Você está protegido se eu ficar lá dentro daquele negócio de proteção. Então é isso que eu vou fazer. Me proteger aqui dentro. Inteligência, com certeza. Que eu sou o mais inteligente. Eu sou o melhor. Receba então. Melhor. Eu sou o melhor. Eu sou o melhor. É, caramba, como é que ele tá? Desgraçado. Bom, você quer continuar aí ou quer que eu meio que entre? Ele tá dando um escudo esse mesmo? Não. Passando de novo, tem um escudo. Parece que ele é mais estado do que eu. Mas será que é mesmo? Porque ele pode muito bem virar essa pedra lá embaixo. Desgraçado, eu vou acabar com ele agora. Acabar. Ah, não, sai fora, sai fora, sai daqui, sai daqui. Sai fora. Sai daqui, sai de mim do caramba, sai de mim do caramba, sai de mim do caramba. Sai de mim do caramba, sai. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu, que é esse mentira que ele não foi pro meu canto? Ferrar-me. Agora eu consigo. Não, sai daqui. Sai seu lixo, sai seu lixo. Não quero nada disso aqui. Ah, mas ele tá pensando em vai ficar lá por quanto tempo, hein? Eu acho que ele é o rei, né? Eu sou o rei. Ele pensa que é o rei, mas eu que sou. Deixa que nenhum desafio esse seja de mim. Ah, vem, me quitou! E meu filho, vai fora. Vai fora. Ah, meu Deus, o que que é isso? Que beleza, que beleza. Além de um idiota no meu lugar ali, ó. Se eu for esperto, porque eu tô sendo burro agora? Ah, não. Não, não, não. Não, não, não. Socorro. Alguém pode me ajudar. Socorro. Help me. Ah, não. Ei, help me. Eu não é pra mim. Help me. Help me. É help me. Olha aqui, sai fora. É help me. Ah, não. De novo não, caramba. É help me, meu. É help me. Pra lá. Ou não. Sai daqui, mulher. Sai daqui, mulher. Desgramado. Ai, meu Deus. Tem gente entrando. Meu Deus do céu. Ah, não. Caça! Mas, meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu. Com licença. Com licença. Com licença. Opa, o que tem nas pernas, né? Ah, meu velho, mas ele não vai cair também, aí não faz sentido, velho. Eu quero sair. Beleza. Só queria ir pra lá, tirar aquele cara da pedra dali. Não parece que não vai rolar, não é? Então tem que partir pro plano B. Correr. Não, sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. Sai fora, sai fora, sai daqui, meu. Meu Deus do céu, meu, sai daqui. Saia daqui, caramba. Saia, saia. Mesmo, rabo mesmo. Receba, receba, cara. Ah, não, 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 não. Nossa. Nossa, que tem um cara aqui já, velho. Nossa, que já tem um cara aqui. Nossa, meu Mac. Ele pode teleportar pra mim. O que eu faço pra, não, pra ele não teleportar pra mim? Essa merda. Obrigado, seu lixo. Tu é ruim. Tu já é ruim, já. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, se inscreve, deixa aquele likezão.
compartilha o vídeo, ativa o sininho de notificação. E bom, é isso. Até o próximo vídeo. Falou.